Oi gente, eu só vou mostrar todos os meus stories. Antes de começar o vídeo, aquele que não gostei, se inscreve no canal e dá aquele joinha. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Vamos aqui na Mortepad. Primeiro Morte é o Morte, que é o principal. Que até na sala tem ele com o Rick. O Morte mal vestido, o Morte mal cuidado, Morte mendigo, Morte velho, Morte geriátrico, Morte ancestral, Morte coelho maligno, Morte sem olhos, Morte mono-olho, Morte triolho, Morte versão X1, Morte versão X46, Morte versão X47, Morte treinado, Morte karateca, Morte matador, Morte bigodudo, Morte cara barbudo, Morte hipster, Morte anunciante, Morte do Jerry's Game, Morte do Pocket Morte, Morte de camisa azul, Morte de camisa vermelha, Morte de camisa laranja, Morte de camisa verde, Morte de camisa arco-íris, Morte é só alfa, Morte é só ômega, Morte é só prime, Morte com colher, Morte com garfo, colher, Morte da paz, Morte hippie, Morte fora do sistema, Morte cabeçudo, Morte cabeção, Morte de cabeça colossal, Morte assustador, Morte fantasma gótico, Morte fantasma, Morte duplo, Morte triplo, multimorte, Morte bad boy, Morte motoqueiro, Morte com gato de rua, Morte com dois gatos de rua, Morte com Mortes loucos por dos gatos, Morte fortão, Morte luciador, Morte veiudo, Morte sem pele, Morte esqueleto, Morte mágico, Morte místico, Morte feiticeiro, Morte telesparta, Morte telenético, Morte psicocinético, Morte nadador, Morte sereio, Morte sereio invertido, Morte de negócios, Morte gasoso, Morte salsicha, Morte sombra, Morte aquático, Morte ciclope, mini morte, Morte cowboy, Morte robô, Morte cabeça de martelo, Morte guarda, Morte Cronenberg, Morte mascote, ovo morte, ou Morte verdadeiro, Morte de camisa V, Morte de regata, Morte de mulete, Morte de costeleta, Morte Black Power, Morte cansado, Morte sonolento, Morte adormecido, Morte quente, Morte formizante, Morte frio, Morte congelado, Morte resfriado, Morte resfriado mutante, Morte olhos de diamante, Morte casulo, Morte borboleta, Morte punk, Morte lingualudo, Morte pizza, Morte pizza de cogumelo, Morte pizza de pepperoni, Morte de unicórnio, caçador de unicórnio, Morte unicórnio, Morte super unicórnio, Morte lunar, Morte buraco negro, Mortícia, Morte de uma napa, Morte de duas napas, Morte de três napas, Morte super fã de morte, Morte super fã de Rick, Morte bolha, Morte geleia, Morte meleca, Morte infectado, Morte parasitário, Morte hospedeiro, Morte morango, Morte laranja, Morte banana, Morte pedra, Morte petrificado, Morte pedregulho, Morte réptil, Morte rápido, Morte sário, Morte mordido por um cachorro, Morte cachorro, Morte lobisomem, Morte treinador, treino, Morte
morte traumatizado, morte renegador, morte cabeciça, morte suco turbulento, morte superfã de Jerry, morte exoesquelético, morte diabinho sexy, morte Summer, morte Jerry, morte Bert, morte Rick, morte Dokovic, morte aventureiro, morte capitão, morte Miami, morte sangue novo, morte Condem, morte o velho, morte sorte jeans, morte jeans duplo, morte jeans triplo, morte copo, morte Bambi, morte mudinha, morte do vale, morte Dranzea, morte novato, morte detetive, morte experiente, morte mal clonado, morte ajudante de cozinha, morte confeiteiro, morte chefe de cozinha, morte coelho inteiro, morte mocap, morte traje de arco-íris, morte solitário, morte perigoso, morte violento, morte pássaro, morte vulcão, morte pinador, morte piloto nota 10, morte mascote selvagem, morte animatrônico, morte trabalhador de plumbos, morte mestre de plumbos, morte pito de plumbos, morte amaduralha, morte carcinogênico, morte mortífero, morte motox, morte menina, morte advogado, morte juiz, morte androide, morte braço gigante, morte terra desastada, morte melhor domingo, morte pepino, morte picles, morte salmora, morte conceito, morte vindicador, morte havaiano, morte celoque, morte prisioneiro, morte condenado, morte prisão federal, morte asilo, morte limpador de chaminé, morte mestre, morte muco, morte ranho, morte oleoso, morte detox, morte comércio, morte orgulho, morte passeata, morte grande, morte florido, morte cerebral, morte possuído, morte ingeridor, morte Voltravan, morte policial espacial, morte snuffles, morte monstro, morte pintura de guerra, morte bagunçado, morte desengonçado, morte estilhaçado, morte suéter de montanhas, morte bloco, morte maravilha, morte poderoso, morte sombrio, morte mordidinhas, morte temporada 3, morte loucão, morte loucão soldado, locus, morte loucão impósito, morte maladeiro, morte camoço, morte cara de Lula, morte tentáculos, morte polvo, morte abóbora, morte assombrante, morte pré-Atlântida, morte Atlântida, morte após Atlântida, morte lente, morte do morte, culto de morte, morte líder do culto, morte grande sábio, morte canhoto, morte roninho, morte samurai, morte solgui, morte policial, morte banquinho, morte cadeira de madeira, morte poltrona, morte peru, morte peregrino, morte baradelo, morte dançarino de obra, morte da fazenda, morte manhoso, morte suéte de Natal, morte elfo, morte Noel, morte boneco de neve, morte Clapons, morte cara de bunda, morte RV, morte bola caindo, morte ano novo, morte triturador, morte amigável, morte caçador, morte caixa, morte militar, morte panqueca, morte Washington, morte Flopilândia, morte expurgo, morte traje de expurgo, morte São Patrício, morte sabuco, morte sabuco de gangue,
morte formiga nos olhos, morte ovo de Páscoa, morte frango, morte ressuscitando, morte de discoteca de patins, morte rolling derby, morte doutor, morte ilusião, morte carro. Gente, foi esse todos os meus mortes. Foi muito. Tchau, gente.